Aí galera, estamos em altura aí, bem sossegado. Estamos fazendo uma pintura na estrutura metálica do barracão que estamos terminando agora. Para depois vir o fechamento na lateral. Né? Tá ficando show de bola. Ficando bonitinho o barracão aí, ó. Para vocês verem aí que o serviço compensa. Vale a pena. Aí eu tô postando esse vídeo para vocês aí, para vocês verem que o serviço do trabalhador, apesar de ser difícil, ser dificultoso, mas compensa, compensa você olhar para trás e ver tudo bem feitinho, tudo em fase de acabamento. Aí é para vocês, se vocês puderem ajudar aí, curtir, dar um like aí bem no capricho. Para mim, seria uma mão na roda, uma ajuda bastante, bastante grande. Conto com vocês aí, curta, compartilha para mim aí, faz favor. E assim que eu puder, nós postamos novos vídeos aí, tá ok? Valeu galerinha, muito obrigado. Fique com Deus.